bem com vocês? O vídeo de hoje são medos de infância. Ai, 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 gente, só de falar já fiquei com medo. Olha, pessoal, vou confessar uma coisa pra vocês. Alguns medos desse vídeo aqui eu tenho até hoje. Vou dizer pra vocês que a maioria deles eu tenho até hoje. Mas não conta pra ninguém, fica só entre a gente, viu? Já me contem aqui nos comentários qual desses medos do vídeo vocês também têm e quais outros medos vocês também têm. Não se esqueçam de deixar o seu like nesse vídeo. E é isso aí, bora lá pro vídeo. Ai, foi isso. Tá bom, eu vou continuar aqui jogando. Ai, meu Deus. Atende, atende, atende. Não? Ah, tá. É que aqui em casa tá caindo o mundo. Mas sabe o pior de tudo? Tá trovejando. Ai. Amiga, você tá aí? Duda, você tá aí ainda? Ah, tá bom. É que eu tava aqui jogando. Ah, não, acabou a energia. Duda, acabou a energia aqui em casa. E agora o que eu faço? Ai, tudo bem, pelo menos você tá aqui comigo, não é? Não é? Filha, tchau. Tchau, até amanhã. Até. Que escuridão. Pra que apagar a luz, né? Ai, podia ter deixado a luz acesa. Ai, aquela luzinha ali. Ai, por que que tudo parece tão assustador no escuro? Que é aquilo? Que é aquilo? Aquilo ali é uma sombra, mas tá se mexendo. Ai, meu Deus do céu, o que é isso? Ai, acho que aqui eu tô protegida. Ai, nossa, olha que jaqueta bonita. E o look, assim, combinou muito, né? Você não acha, Mami? Mami? Cadê minha mãe? Mami? Meu Deus, cadê minha mãe? Shopping sozinha. Que foi isso? Eu ouvi um barulho. Calma. Eu tô ouvindo esse barulho. Calma, calma, esse barulho parece de fantasma. Será que é isso mesmo? Não, será que eu tô ficando maluca? Ou esse barulho é de fantasma mesmo? Não, eu só posso estar alucinando. Não é possível. Um vulto! Tem um vulto passando ali, eu tenho certeza. Tem fantasma aqui, eu não vou dormir aqui, não. Ai, peraí. Oi, Mami. Que isso, Lu? Posso dormir aqui com você hoje? Ai, não acredito. Por quê, Lu? Ai, Mami.
É que... tem fantasma no meu quarto! Que fantasma? Você já tá bem grandinha. Você sabe que fantasma não existe. Não tem fantasma no meu quarto. Eu tô te falando. Eu vi! Ai, Lu, não tem. Vai pra lá. Vai, volta pra lá. Vai dormir. Eu vou dormir aqui hoje, tá bom? Você falou a mesma coisa ontem. Boa noite! Ai, meu Deus. Boa noite. Que foi? Tem um fantasma ali na porta. Não tem, não. Tem sim, mami. É só sombra, Lu. Não, não tem um fantasma lá na porta, eu tenho certeza. Ai, meu Deus, viu? Mili, Mili. Dorme, dorme. Mili, pega ele, Mili. Mami, você ouviu isso? Certinho, não é? É. Tá bom, agora eu tô preparada. Vai bem devagarzinho. Calma, pode encostar. Fica não. Relaxada. Ai, eu tô com medo. Tá muito rápido. Tá muito rápido. Ai, não. Não, a curva não. Agora, descida. Ufa, aqui não tem ninguém. Eu posso comer meu chocolate sossegada. Tomara que ninguém venha. Ai, esse daqui é meu último. Você pode me dar um pedaço, por favor? Ai, Lu, é que acabou. Desculpa, era o meu último. Gente, eu estou sozinha aqui dentro do banheiro. Vamos ver se a mulher do banheiro vai querer aparecer pra mim. Loira do banheiro. Loira do banheiro. Loira do banheiro. Ai, eu prefiro passar frio. Pronto. E agora sim. Ah, não, não consigo dormir de jeito nenhum. Mili, eu acho que tem um monstro embaixo da minha cama. Ué, mas nem cabe um monstro embaixo da minha cama. Tá tudo fechado, tem um baú ali. Ai, nem cabe um monstro ali embaixo, né, Mili? Você concorda? É, vamos voltar a dormir. Vem, Mili. Mesmo assim, é melhor eu dar uma conferida, né?
Deixa eu ver. É, acho que não tem nada. Ai. Agora eu já posso ver o outro. Deixa eu ver aqui. Esse daqui tá ótimo. Ai, vai ficar muito bom. Ah, tá ótimo. Só... que é isso? Meu Deus do céu, não é possível. Acho que eu tô ficando maluca. Minha água acabou. Significa que eu vou ter que descer pra pegar. Tá bom, eu vou descer pra pegar água. Eu vou acendendo todas as luzes pra eu não ficar com medo. Vir pra cá não tem tanto problema, porque eu venho acendendo todas as luzes e assim eu não fico com medo. Ai, mas eu quero ver na hora de voltar, eu vou ter que apagar tudo. Tá, chegou o momento. 1, 2, 3 e... já. Ah, não. Eu não acredito que eu deixei aquela janela aberta de novo. Da última vez que eu deixei aberto, não entrou nenhum bicho. Espero que dessa vez também não entre. Eu espero que vocês tenham gostado. Já me contem quantos desses medos aqui desse vídeo você tem e quais outros medos você tem também. Não esqueçam de deixar muitos likes e se inscrever aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos. Um super beijo, pandinhas. Eu amo muito vocês. Yuhu!